Panoriu. Galera, gente, estou nesse vídeo de Disney Infinity, galera. Já peço logo que vocês deixem. Eu sou de pessoas que vocês gostam de Disney Infinity. Esse é o nosso canal pra dar. Assim, galera, nosso amigo aqui, Esguicho, tá? Ele tá voltando pro posto dele, né? Vai passar por tudo isso. Quando é muito mais prático e rápido fazer isso. Enquanto tá caminhando assim, ó. Ele vai passar por toda a estradinha, galera. Desculpa. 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 Gente, como assim? Os bichos. Ah, ele teletransportou. Pode. É, se teletransporta, tá? Quando você... Quando você sai do... posto, né? Do local. Relatório de missões. Vamos ver onde a gente tem missão. Mas antes de mais nada, bem, bicicletinha, vamos lá. Minha amiga bicicleta, vamos lá. Ok, vamos lá. Out de cara. De cara, galera. Bati de cara. Vamos lá. Conseguimos! Mito! Beleza, vamos lá. Vamos lá. Desculpa, galera. Olha o aluno gigante, galera. Que aluno gigante, meu Deus! Isso prova que na Universidade de Monstros é muito melhor do que a Federal do Medo, porque ela aceita alunos de qualquer tipo, de qualquer tamanho. Ui, estamos indo, galera. Estamos indo no turbo, galera. Aqui geralmente é pra ter uma batalha. Tem, tipo, né? Eu não sei como é que faz. Ok. Ok, beleza. Vou fazer alguma coisa aqui. Automaticamente, então é só a gente passar lá. E obrigado. Eita, vamos lá. Você parece um sujeito durão. Entre lá e represente a UM em uma competição de paintball. Nos deixa orgulhosos. Ok. Vamos lá. Alright. Cheguei. Eita! Quantos alunos? Ok. Ouch. Pela Randall, nos deixa orgulhosos, rapaz. Os gente também tá vendo, galera. Adeus. O Art. Beleza. Ok, jogue paintball. E aí, você topa um desafio? Como na aula de matemática, paintball é um jogo de números. Eles estão dando algumas moedas da Semana do SUS para a universidade ter o maior número de alunos considerados impressionantes. Antes que acabe.
Está pronto? Opa, o Randall tá fazendo a... Tá indo pra Paintball pra representar a escola dele. Randall Boggs! Cheguei. Alright! Temos vários tipos. O Federal do Medo, vocês estão preparados pra lutar contra o mestre do Steph, né? Random Box. Ninguém tá me vendo agora. Estou invisível. Ui, por pouco. Eu não consegui pegar ele, galera. Peguei um. Conseguimos! Obrigado, lixo. Eu sei que eu estou sensacionando. Isso vai ensinar a ele. Concordo. Tum, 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 tum. Você ia se entregar aqui pra mim. Yes! Vocês são considerados impressionantes pra mim, não sei. Está pronto pra isso? Estava esperando ver você de novo. Finalmente está apostando um monte de fichas da semana nos sustos para provar que podem dominar a pintura. Vamos tomar dinheiro deles. Claro! Isso aqui é a minha maior honra, galera. Ando treinando paintball. Ele já tem que ficar invisível também, igual eu. Agora o bicho pega, galera. Pelo menos nossos rivais são parecidos conosco, né? Ele apareceu do nada, velho. Como esperado. Eita, nós, canhão. Tchau. Tchau. Errou. Eu sou bicho. Vem com o pai. Opa! Tchau! Prefiro com tiro de canhão, é meio que injusto, né? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Não, não consegui! Por pouco, galera. Vamos lá, de novo. Randall domina a arte do paintball. Vamos lá. Randall domina. Vamos lá, Randall. Vai lá, Randall. Não nos decepcione, cara. Esse é o cara. Vamos lá. Opa. Dois. Tchau. Eu prefiro eu andando porque... Andando se consegue pegar as moedinhas, né? Que eles dropam quando são derrotados. Obrigado, gente. Tchau. Todos os nossos amigos estão contando com a gente. Eu sei. Todos nós sabemos que você está aqui. Bom, a maioria de nós pelo menos, eu creio. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Consegui! No último turno, na última chance, galera. Conseguimos. É isso aí, a parte do paintball competição na semana dos sustos termina com essa guerra de vontades totalmente incrível. Vença essa e levaremos todas as fichas. Opa, Randall se apresentando para o serviço. Tô livre para ganhar. Eu vou vencer essa partida. Randall Box. Ai, eu
lá. Opa! Tchau. Isso foi divertido. Concordo. Pode ser justo, ele bateu em mim. É jogo de paintball, não de agressão. Mas eles já estão fora, né? Que eles estão meio que trapaceando. Tchau, rinoceronte. Todos conhecidos estão contando com a gente. Cadê? Não, tem que ser muito rápido pra terminar isso. 5, 4, 3, 2, 1. Parei sim, desculpa, Steve. Eu sou o rei do paintball, ninguém me vence nesse jogo. Que eu sou bolado. Ah, pode vir, eu não tenho medo de vocês. Eu sou o M. O M nunca desiste. O M será melhor. Surprise. Tchau, tchau. Atingi ele. Tchau. Isso foi divertido. Concordo. O M é melhor? Exato. Sou profissional. Vem, você tá escondidinho? 10, 9, 8. Peguei! Beleza, vencemos! Jogo de paintball! Quer um desafio? Eu fui me treinando. Vocês precisam comer muito arroz e feijão pra me peitar. Quer um desafio? Eu sou bolado. Está pronto pra isso? De muito arroz com feijão pra me peitar. Treinamento da Wave é muito melhor. Mas vamos lá, minha amiga bicicleta. Já vencemos essa. Eita, mas galera, o Randall tá bolado, né? Tá um pouquinho bolado, podemos dizer. Na verdade, ele tá muito bolado. Só que a gente deve ser humilde e dizer que ele tá um pouquinho bolado. Galera, Randall, rei do paintball. Randall, rei do paintball. Vocês viram? Ele dominou a fera. Dominou a fera. Que o Randall é bolado, né? Todo mundo já sabe que o Randall é um dos mais bolados, né? Que no paintball. Né? Uma loja de brinquedos. Beleza. Conseguimos uma nova bicicleta, galera. Vamos ver se ela é boa. Vai vir, né? Entrega chegou. Cadê? Aê! Sua entrega chegou. Essa nova bicicleta, galera. Nossa, o comando dela é muito... não é diferente. Mas é muito mais bonita pra mim. Galera, ela foi remodelada, nossa motocicleta.
na nossa bicicleta. Agora a gente pode pegar novos modelos, mas ela continua sendo a mesma, galera. Sabia? Então, a gente pegou outro, a gente remodelou ela, mas ela continua a mesma. Que eu não irei abandonar minha bicicleta de jeito algum. Eu amo muito ela. Não vou abandonar ela só porque a gente tem uma nova. Não. Randall rei do paintball. Bolado, galera. Se bem que o assentão é muito mais confortável, né? Ué, minha melhor! Ué, minha melhor! Conseguimos! Estou boladíssimo. Nós somos os melhores! O M é a melhor! Em paintball, em tudo. Mas bom, galera, então eu vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Não esqueçam do seu like favorito, compartilhe com seus familiares, amigos, colegas, todo mundo que você acha que gosta do nosso canal e nossos vídeos. Galera, se você ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva agora para não esquecer. Agora, se você está inscrito, você não está recebendo mais novos vídeos, basta clicar no sininho. Se não botou inscrito na página principal do canal. Assim você se virar o disco. Seria os vídeos novos. E foi isso. Fui. Tchau.